hoje 21 horas e mais 20 minutos dessa sexta-feira, dia 5 de março de 2021. Presidente Vânio Valcari, para esclarecer para a população, até esse horário aqui na Câmara de Palmas, qual o motivo e qual a urgência? Foi postado nas redes sociais da prefeita que a mesma tinha enviado um servidor para vir protocolar o projeto de lei aonde precisa para que seja votado na questão da compra da vacina. E a Câmara fecha às 18, né, diferente do horário da prefeitura. E aqui nós atendemos só meio período, porém nós estendemos o atendimento do protocolo para que isso não tenha dificuldade no município. Eu vim aqui para receber, coloquei também nas minhas redes sociais, que tem até o meu celular, para que ela venha protocolar. Até agora não recebi ligação, estamos aqui na companhia de vários vereadores e esse projeto não chegou. Eu não tenho dia, não tenho hora, o que for para fazer pelo meu povo, eu trabalharei aqui 24 horas, internamente mesmo. Então esse projeto não chegou, não recebi nenhuma ligação e se precisar, e se chegar agora, eu convoco os vereadores amanhã para que a gente possa votar e realmente ter a vacina. Vidas importam, vidas são importantes para nós. Presidente, até que horas a senhora vai permanecer junto com os demais vereadores aqui para receber esse documento? Deixei o meu celular à disposição, vamos esperar mais um pouquinho aqui para poder realmente dar tempo das redes sociais irem até ela, já que ela é muito... gosta muito dessa parte de rede social, vamos ver se chega aqui. Então daqui a pouco nós iremos embora, mas estamos aguardando, vamos esperar, vamos ver. Vamos aguardar a ligação e se ligar, se for meia-noite, eu volto aqui para receber esse projeto. Tenho certeza que na companhia de todos. Mas a gente vai fazer essa votação porque o povo precisa. Estamos também com o vereador também Júnior Brazão, O senhor, a importância desse projeto de lei, esse PL, ser protocolado na Câmara de Palmas, ao seu ponto de vista, o senhor está à disposição para fazer essa votação, deslocar sua residência, vir para a Casa de Lei, para também colocar seu nome ali e votar esse projeto? Eu acredito que todo o parlamento aguarda esse projeto. É de suma importância. A reunião, como eu falei, foi terça-feira. Nós estamos há quase 4 dias aguardando esse projeto. E se for preciso, a gente passa a noite inteira e amanhã a gente está pronto para votar. Falando com o vereador Daniel Nascimento, que também está aqui aguardando também que esse projeto seja protocolado na Câmara de Palmas para fazer a votação. O que você tem a falar à população a respeito dessa situação, vereador? Estamos aqui à disposição e é extremamente importante a gente se colocar à disposição do povo nesse momento. E as pessoas estão desesperadas, elas querem uma solução e para isso nós estamos aqui. Vereador Moisés Marinho, a gente vê que muitas vezes as pessoas vêm nas redes sociais e acham sim, que a presidente da Câmara está buscando um atrito, uma confusão, uma disputa política com a gestora do município. Explica para a sociedade de Palmas, para toda a população que nos assiste nesse momento, o porquê de vocês estarem aqui agora nesse momento, qual é a divergência, o que está acontecendo de verdade? Na verdade, não há uma divergência por parte desse parlamento com o poder executivo. Pelo contrário. O que a gente não está aceitando é, às vezes, o gestor passar essa responsabilidade para a Câmara como se a Câmara estivesse inerte no momento que, de pandemia, no momento que o povo está pedindo socorro para ter essa vacina e ela jogando essa responsabilidade para a Câmara Municipal. Semana passada, essa responsabilidade foi jogada para o governo do Estado. Né? E hoje, pela nossa surpresa, a gente recebe essas informações pelas redes sociais, como se a Câmara estivesse fechada, como se os vereadores não estivessem trabalhando. Isso é uma informação equivocada, uma informação que não é verdadeira. Eu sempre estive à disposição da sociedade. Nosso mandato foi pautado na responsabilidade. Eu tenho certeza que não só eu como vereador, não só eu como vereador desse parlamento, como a presidente, como esses vereadores que estão aqui. Todos os vereadores estão disponíveis, sim, para votar esse projeto. Vocês podem ter certeza absoluta que o nosso voto é favorável, tanto é que nós estamos aqui quase às 22 horas aguardando o envio desse projeto de relevância que nós entendemos, que é de relevância social, e para ser votado. E infelizmente não foi ainda sequer protocolado um projeto que está pronto desde a semana passada. Infelizmente esse projeto não chegou a esta casa. Estamos preparados juntamente com os vereadores, a nossa presidente se colocou à disposição para pautar imediatamente esse projeto de lei para que possa trazer as vacinas para a nossa cidade e combater o Covid-19. E até este momento estamos aguardando ela com esse PL, com esse projeto de lei, para que o parlamento possa votar e possa aprovar. Estamos disponíveis
A luta agora é salvar a vida. Temos que vacinar, temos que imunizar. É uma prioridade. Estou aqui na Câmara Municipal de Palmas aguardando o projeto de lei para votar. Porque nesse momento, vida está acima de tudo. Não tem dia, não tem hora, não tem lugar. E esse projeto é extremamente importante para que possamos atender a população de Palmas. Já são 21 horas e 15 minutos de sexta-feira, 5 de março de 2021, aguardando esse projeto de lei chegar, que é a compra das vacinas. Até esse momento não chegou. Estou aqui junto com os meus colegas, pronto para que nós possamos convocar os demais para fazer a votação. É só enviar o nosso projeto, que a gente tem certeza que aqui não vai, nós não iremos medir esforços para ter essa votação aí positiva.